Olá, boa tarde, sejam muito bem-vindos a mais uma live da Embrapa Clima Temperado, numa edição em parceria com a Expo Inter. Nós estamos, este ano, né, um evento híbrido. Nós temos eventos que estão acontecendo presencialmente no Parque de Exposições Assis Brasil, em Esteio, e também nós temos os eventos que estão acontecendo via virtual, via internet. Então, Embrapa Clima Temperado, em conjunto com outras 12 unidades da Embrapa, vem ofertando esses dias com cursos, capacitações, mesas redondas, com o objetivo de trazer informações dos trabalhos de pesquisa que as unidades da Embrapa vêm fazendo em prol do setor produtivo, em prol da agropecuária brasileira. Hoje, né, uma satisfação muito grande eu poder fazer a moderação dessa apresentação, que é um tema extremamente importante, que a gente vem evoluindo muito no Brasil, no mundo, e em termos de pesquisa, há um espaço muito grande ainda para evoluir, que trabalha sobre a questão da multifuncionalidade dos micro-organismos na lavoura do arroz. E, para minha satisfação, nossa satisfação, hoje a gente conta aqui com a nossa colega pesquisadora, a doutora Maria Laura. Seja bem-vinda, doutora Maria Laura, muito obrigado aí pela companhia. Vamos conversar durante essa tarde, né? Vamos trabalhar um pouquinho a ideia do uso dessas tecnologias que a Embrapa vem trabalhando há bastante tempo, né? E na tua pessoa, na liderança dos projetos com o uso desses micro-organismos. Então, inicialmente, boa tarde. Gostaria que tu aproveitasse aí a oportunidade e nos informasse aí quem é Maria Laura, de onde veio, qual a tua história como pesquisadora da Embrapa. Seja bem-vinda. Boa tarde, Sérgio. Uma satisfação estar aqui, então, com todos que estão nos ouvindo, não é? Nessa mais uma Expo Inter aqui no Rio Grande do Sul, que de certa forma superando todos os obstáculos, não é? Que nós estamos enfrentando e com sucesso. Isso que eu acho que é importante. E nós estamos aqui hoje para apresentar uma palestra sobre a multifuncionalidade dos micro-organismos. Eu sou pesquisadora da Embrapa Clima Temperado, na área de microbiologia do solo. Tenho já alguns anos, não é, de trabalho nessa área. Sou curadora de uma coleção de micro-organismos multifuncionais de clima temperado, micro-organismos todos isolados neste nosso ambiente de clima temperado, que exatamente nos traz, então, a este grande assunto que nós iremos apresentar sobre a multifuncionalidade. E dessa forma, eu gostaria então já de iniciar a nossa apresentação, diante da expectativa, né, que todos estão, Claro, e não claro. deixar nós deixar então as pessoas esperando. Combinado, Sérgio? Combinado, Marilena. Eu desejo aí uma boa apresentação, né? Ainda mais que nesse ano que está, vamos dizer assim, iniciando todo o processo de plantio, acho que o momento é extremamente oportuno, uma vez que os produtores estão muito preocupados com os elevados custos de produção, principalmente no uso de nitrogênio, né? Nessas áreas. E parece que esses teus trabalhos, esses teus estudos têm mostrado bons resultados com relação à diminuição dos custos de implantação. Mas fica à vontade, Maria Laura, eu vou ficar aqui acompanhando o chat, né? Nós já temos pessoal aí do Brasil inteiro, nós temos aí a Nayane lá do Castanhal do Pará, nós temos a Tereza Cruz das Almas da Bahia, a Flávia Solari lá de Bagé, nós temos a Marilise lá de Videira, quer dizer, nós já temos gente do Brasil inteiro acompanhando só na expectativa. Então, boa apresentação. E eu fico aqui avaliando as perguntas, acompanhando as perguntas no meio da apresentação. Daqui a pouco eu vou te interromper aí para a gente poder bater um papo. Perfeito, Sérgio. Então, vamos começar, então, já que nós já estamos com o público aguardando. Uma boa tarde a todos. Então, a palestra, então, que eu estou apresentando vai abordar a multifuncionalidade de micro-organismos em benefício do arroz irrigado. Vamos, então, iniciar. Só um momento. Está entrando, Pedro.
Nós estamos vendo que na passagem do primeiro slide apareceu em branco, realmente, Maria Laura. Talvez Pronto. Agora sim, Tá, agora está agora tá um ok. problema aqui. Tá, Obrigada, valeu, obrigado. Sérgio. Obrigada. Então, nós estamos, então, hoje, considerando como a regra na agricultura o uso do químico. Ou seja, nós temos hoje a presença dos insumos químicos no nosso ambiente da agricultura, mas estamos também já com a introdução do biológico, ou seja, dos insumos biológicos, que nós consideramos dentro dessa soma que seria a exceção. E isso está nos levando ao que nós chamamos de uma revolução tecnológica na agricultura, que é a combinação do químico com o biológico. E, claro, que em alguns sistemas, como sistemas de cultivo orgânico, nós sabemos que é somente o biológico, mas nos sistemas das grandes áreas de produção de grãos, nós temos, então, essa combinação do químico com o biológico, que está nos levando, como eu disse, à revolução tecnológica. E essa revolução tecnológica, ela vai em direção também a produtividade, a rentabilidade do produtor e vai estar alinhada com a agricultura de baixo carbono. Então, nós não podemos hoje mais pensar no Brasil em nós nos dissociarmos da agricultura de baixo carbono, porque é um grande compromisso que o Brasil tem hoje perante todo mundo com relação à sua agricultura, é de ter uma agricultura sustentável. Então, nós temos agora, recentemente, foi lançado, inclusive, o novo plano de agricultura de baixo carbono pelo Ministério da Agricultura, que é chamado Plano ABC Mais Sustentabilidade, e já exatamente porque a sustentabilidade, ela está entrando dentro de um foco muito maior junto ao plano de agricultura de baixo carbono, que onde nós tínhamos ali como um dos pilares, que é o que eu estou abordando aqui com grande ênfase, que é a fixação biológica do nitrogênio. E dentro desse conceito, então, da agricultura biológica, que com o uso do biológico nessa equação que eu estou mostrando para vocês, nós temos que pensar que nós estamos falando de micro-organismos benéficos. Nós estamos falando de bactérias, de fungos, de actinomicetos, que são benéficos para a agricultura, que são micro-organismos não patogênicos para o ser humano, e exatamente por isso é que eles entram dentro dessa grande crescimento que está ocorrendo hoje na agricultura. Então, para vocês, então, terem uma ideia deste crescimento que eu estou falando, somente agora, um dado recente do Ministério da Agricultura, agora de 2021, o crescimento do uso de bioinsumos está cerca de 28% ao ano no Brasil. Então, é um crescimento que está movimentando mais de R$1 bilhão. Então, um crescimento que vai, por exemplo, na direção do controle biológico, que já está em mais de 70% em um ano no Brasil. Então, não existe hoje, nessa área de insumos, um crescimento nessa ordem como está ocorrendo no mundo o uso de bioinsumos e a previsão para os próximos anos. E todo esse crescimento desses bioinsumos, desse uso de produtos biológicos, ele está associado à inovação tecnológica na agricultura, ou seja, a esses novos conceitos que nós temos que ter dentro da agricultura, pensando nesta combinação do uso do químico com o biológico. Quando nós falamos, então, nessa riqueza que são os micro-organismos benéficos para a agricultura, nós estamos falando na microbiologia do solo, que é o maior ecossistema terrestre. Então, no solo, nós temos os actinomicetos, as bactérias, os fungos, a macrofauna, nós temos os organismos benéficos, nós temos as micorrizas, os fixadores de nitrogênio, nós temos os solubilizadores e promotores de crescimento,
Nós temos os materiais úmicos nos nossos solos, que provém dos resíduos vegetais, que vão gerar todo um processo de mineralização e gerar esses materiais úmicos nos solos. Nós temos a matéria orgânica, nós temos os micro-organismos, que são os biocontroladores, que são aplicados no controle biológico. Nós temos os decompositores e predadores, nós temos os agregados do solo, onde estão associados os micro-organismos. Nós temos uma diversidade de micro-organismos. Nós temos as raízes e as hifas dos fungos, as raízes das plantas, os protozoários e os nematóides. Este conjunto todo que eu estou colocando para vocês é o que nós chamamos de microbioma do solo. Então, essa riqueza que eu estou mostrando para vocês, que é esse ecossistema, é onde nós isolamos os micro-organismos, é onde nós vamos buscar a maior parte dos micro-organismos para produzirmos esses produtos biológicos que nós vamos estar apresentando agora, com os resultados que vocês vão verificar, no caso, para o arroz irrigado. Então, essa multifuncionalidade dos micro-organismos, ela sai exatamente em função deste grande ecossistema terrestre que nós temos, que nós podemos explorar. E quando nós falamos, então, neste microbioma do solo, onde nós temos esses micro-organismos e temos junto essa multifuncionalidade, nós precisamos também, para que nós tenhamos, então, essa diversidade de micro-organismos nesse ecossistema terrestre, nós precisamos de nutrientes. Os micro-organismos, eles também necessitam de nutrientes para sua sobrevivência, e esses nutrientes também precisam ser repostos, ou seja, não podemos pensar somente em extrair os nutrientes do solo, que eles não vão só faltar para as plantas cultivadas. Esses nutrientes também irão faltar para os micro-organismos que estão naqueles solos. Então, nós temos que manter constantemente a construção e manutenção da fertilidade do solo, não só para as culturas, mas também pensando para os micro-organismos que estão no solo. Nós temos que ter os sistemas de cultivo que conservem essa qualidade do solo. Então, trabalhar nos sistemas de cultivo mínimo, sistemas plantio direto. Nós temos que ter essa cobertura do solo ao longo dos 12 meses. E por quê? Porque nós precisamos de raízes nesse ambiente, como eu mostrei para vocês lá no slide anterior, no ecossistema do terrestre, onde estão os micro-organismos. Nós precisamos de raízes, porque tem muitos micro-organismos que vivem associados às raízes das plantas, na rizosfera das plantas. Então, nós precisamos de raízes 12 anos, 12 meses ao ano, ou seja, solos com cobertura vegetal. Então, dessa forma, nós estamos enriquecendo a população dos micro-organismos benéficos do solo. E associado, então, a todo esse trabalho que nós fizemos para manter esse microbioma dos solos, nós vamos ter, então, a produção, nós vamos conseguir ter os produtos biológicos de qualidade, ou seja, buscar os micro-organismos benéficos para produzir esses produtos biológicos de qualidade. E quando nós falamos em qualidade de produtos biológicos, nós temos que pensar também, então, dentro desse contexto do manejo biológico do solo, nós temos que pensar nos produtos registrados, nos insumos registrados, com as tecnologias de aplicação também estudadas. Por isso, nós temos hoje, junto ao Ministério da Agricultura, um Programa Nacional de Bioinsumos, que foi lançado em 2020, onde até mesmo no aplicativo do Ministério da Agricultura do Programa Bioinsumos, nós podemos hoje já constatar que nós possuímos 265 produtos para controle de pragas e 321 produtos registrados como inoculantes. Sabemos que esse número é maior, ou seja, provavelmente o site não foi atualizado, porque com certeza este número já é maior. Então, vocês já podem imaginar hoje, nesse mercado de produtos biológicos no Brasil, o número de produtos
nós temos registrados no Ministério da Agricultura, que significam que produtos que foram estudados, produtos que foram validados, foram feitas avaliações de estudo de eficiência agronômica, que estão lá registrados, que já os produtores podem contar com esses produtos, tanto controle de pragas como inoculantes. Além deste programa do Binsumos, nós temos também no Brasil a Associação Nacional dos Produtores e Importadores de Inoculantes, que difunde o uso de inoculantes e busca constantemente a melhoria da qualidade dos inoculantes. Então, nós estamos aqui mostrando que nós temos produtos registrados no Ministério da Agricultura, que nós temos uma associação de indústrias de inoculantes no Brasil, também constantemente trabalhando na melhoria da qualidade desses inoculantes, com alta tecnologia, incorporando alta tecnologia na formulação desses inoculantes. E associado a isso... Pois não, Sérgio. Deixa eu te interromper, mas eu acho que é importante eu te fazer esse questionamento para que a gente possa fazer uma reflexão, né? A gente percebe que o sistema, o projeto, assim, a cadeia agropecuária é muito questionada pelo alto uso de insumos químicos, né? A gente vem acompanhando, né, a pressão por diminuição, e hoje a gente está com essa linha, vamos dizer assim, de insumos biológicos com o objetivo de, aos poucos, ir substituindo esses insumos químicos e trazendo uma agricultura mais limpa. Mas agora tu falas com relação aos registros, né? A gente também tem que ter esse cuidado de não transformar uma contaminação química para uma contaminação biológica. Como é que fica aí a questão dessas pessoas, ou agricultores, enfim, que acabam tentando, eles por si só, fazer a sua produção desses micro-organismos em casa, né? Tentar, vamos dizer assim, ah, não, porque eu vi uma receitinha lá na internet que se eu misturar isso com aquilo, com aquele outro, eu faço um produto biológico que vai resolver meu problema. Essa preocupação, ela tem que ser constante também, né, Maria Laura? Perfeito, Sérgio. Eu vou, inclusive, abordar muito isso na sequência, que é exatamente a preocupação que nós temos com a qualidade dos inoculantes que os produtores estão hoje utilizando, ou seja, os produtores, eles devem buscar essa qualidade, porque dentro do inoculante, que tem todo esse caminho que eu estou apontando aí, Sérgio, no registro, da avaliação da eficiência agronômica, da validação de tecnologias junto a instituições públicas, privadas, nós temos a segurança do micro-organismo que está indo dentro daquele produto. Nós sabemos qual é o micro-organismo, nós sabemos qual é a concentração daquele micro-organismo, nós sabemos qual é a carga de micro-organismo, a carga celular que está chegando na semente que vai ser colocada no campo. Nós temos toda a informação junto àquele produto que está lá, produzido pela indústria, que foi registrado no Ministério da Agricultura, o micro-organismo, de toda a rastreabilidade da composição, da formulação e do próprio micro-organismo. Nós temos aquele micro-organismo, inclusive, com registro no SIGEM, no Sistema de Patrimônio Genético Brasileiro. Então, nós temos toda uma regra seguida para que o produtor possa ter a confiança de usar aquele produto e que tenha eficiência, que o mais importante, Sérgio, que além do risco de produção feita dessa forma como você colocou, de nós termos micro-organismos patogênicos e não o micro-organismo-alvo que nós estamos ali com a expectativa de aplicar para o controle de uma praga ou de uma doença numa lavoura, nós temos também a falta da eficiência, da eficiência agronômica, ou seja, você não tem mais o organismo-alvo, você tem uma série de outros micro-organismos patogênicos, enterobactérias, principalmente, porque não são ambientes estéreis, não é? Que tem alta contaminação. E o que vai chegar lá no campo, na hora de controlar uma lagarta ou um percevejo? Vai chegar o metarrizo, a bovéria, ou vai chegar uma enterobactéria? E falha o produto biológico vai falhar, e pode acontecer a descrença dos produtos biológicos. E isso não é a realidade com relação aos produtos biológicos. Exatamente essa é uma preocupação que a pesquisa tem e que o produtor deve atentar.
buscar usar os produtos de fato que são estudados, que são produzidos dentro das regras de segurança, para que a gente não esteja colocando lá na lavoura um micro-organismo patogênico ao homem. Bem, então, como eu estava colocando agora, então, fechando aqui essa parte, as avaliações de eficiência agronômica, as validações de tecnologia, é uma outra fase importantíssima dessa parte do registro dos produtos, e, ao mesmo tempo, a pesquisa, ou seja, são as instituições públicas e privadas pesquisando novos micro-organismos benéficos desse ambiente do nosso microbioma para que possam atender demandas que a agricultura está nos colocando, tanto na parte de inoculantes, como na parte de controle de pragas. E quando nós, então, falamos da multifuncionalidade de micro-organismos que podem ser usados tanto nos sistemas de produtivos convencionais como de base ecológica, os orgânicos, nós estamos falando também das coleções de micro-organismos, dos centros de recursos biológicos, que é onde estão preservadas essas bactérias. Aonde essas bactérias estão preservadas, sobre métodos de conservação, de longa data, de longo termo, onde são checados anualmente a sua pureza, a sua viabilidade, onde são feitos todos os controles para ver se não ocorrem alterações naquele micro-organismo. Então, é um controle de qualidade que existe hoje dentro das coleções de micro-organismos, dos centros de recursos biológicos, para poder fornecer estes micro-organismos, inclusive, para as indústrias produzirem os inoculantes. E tudo perante a legislação brasileira de recursos genéticos, como eu comentei, que é o CIGEN, ou seja, todo um cadastro desses micro-organismos que estão nas coleções de micro-organismos, coleções de trabalho, coleções institucionais e também dos centros de recursos biológicos. Todos os micro-organismos estão cadastrados, então há um conhecimento da legislação com relação ao que nós estamos depositando e armazenando, e estudando, pesquisando, para que possamos gerar estes produtos biológicos. Quanto à multifuncionalidade de micro-organismos, também é importante salientar que quando nós colocamos esse termo multifuncionalidade, nós estamos nos referindo à capacidade do micro-organismo, que seja uma bactéria, um fungo, um actinomiceto, de realizar múltiplas funções benéficas. Ativos que possuem diversos mecanismos que podem resultar na promoção de crescimento de plantas, na fixação de nitrogênio, na produção de enzimas e hormônios, na solubilização de nutrientes, no aumento da eficiência de absorção de nutrientes e água, no controle biológico de patógenos, na degradação de agrotóxicos, entre outros mecanismos que eles possuem que podem atuar estes ativos. E para isso, então, para nós verificarmos esta multifuncionalidade dos micro-organismos, é que nós, das instituições de pesquisa, fizemos os estudos de avaliação de eficiência agronômica. Então, eu vou agora apresentar para vocês uma série de estudos que eu venho realizando aqui na Embrapa Clima Temperado, na Estação Experimental Terras Baixas, que fica no município de Capão do Leão, aqui no Rio Grande do Sul, onde são feitos esses estudos de eficiência agronômica, com base no protocolo da Instrução Normativa número 13 do Ministério da Agricultura, que coloca todos os requisitos para nós realizarmos essas avaliações e, ao mesmo tempo, serem reconhecidas essas avaliações pelo próprio Ministério para registro destes produtos. Quando nós pensamos na avaliação da eficiência agronômica de um inoculante, que é o foco que eu vou colocar para vocês, então, aqui na minha apresentação, nós temos, que também se aplica para controle, para os organismos, para micro-organismos de controle biológico, nós temos sempre que pensar na tecnologia
de inoculação, no caso da inoculação, da tecnologia de inoculação das sementes de arroz. O meu foco agora não ser exatamente os estudos de avaliação da eficiência agronômica de produtos biológicos para o benefício do arroz. Então, essas tecnologias, elas precisam ser avaliadas, não é? No mesmo momento que nós estamos avaliando esses produtos em termos de avaliação de eficiência agronômica, porque nós temos que verificar os desafios que o produtor ele vai enfrentar, não é? No momento, na sua propriedade, na sua granja, que ele terá diferentes implementos agrícolas, diferentes formas de cultivo, de sistemas de cultivo. Então, nós temos que considerar essas características. Então, em função disso, é que nós estamos avaliando, então, os nossos trabalhos de inoculação de arroz, nós estamos avaliando hoje duas tecnologias, que é a tecnologia de inoculação no sulco do plantio, que é uma parceria, inclusive, com a empresa Orion, que nos cedeu o equipamento, que vocês podem ver que está aqui no acoplado aqui uma plantadeira de arroz, e também dentro do sistema convencional de plantadeira, não é? Que é inoculando a semente, botando a semente inoculada na caixa da plantadeira, fazendo esse plantio, então essa semeadura nos sistemas tanto convencional como sistema de cultivo mínimo. E qual a diferença, que eu gostaria de salientar muito para vocês, a diferença de uma tecnologia de inoculação no sulco do plantio para uma tecnologia de tratamento de sementes? É principalmente em função das sementes que são tratadas industrialmente com agrotóxicos. Então, no momento que o produtor ele tem uma semente tratada com agrotóxico, ele tem que se preocupar com a forma como ele vai aplicar esse inoculante. Por quê? Porque o azul, vou colocar um exemplo para vocês, que eu vou focar agora, que é o azospirilo brasiliense, em contato com essas sementes com agrotóxicos. Então, a inoculação no sulco do plantio, ela evita esse contato direto da semente tratada com agrotóxico com o inoculante. Então, ela protege a semente, ela proporciona uma redução operacional na questão do tratamento, porque não exige o número de horas de trabalho de um operador para fazer esse tratamento de sementes, porque o tanque está acoplado com a cauda da inoculação e é despejado sobre a semente. Então, a semente absorve o inoculante no sulco do plantio. Então, é uma aplicação com maior eficiência, inclusive, e com precisão. Agora, com relação ao tratamento de sementes com inoculantes, aí nós temos que nos preocupar, evitar a inoculação na caixa da plantadeira, que nós não vamos ter uma distribuição uniforme do inoculante nas sementes. Então, se é um tratamento CS, nós temos que fazer a inoculação anteriormente, não é? Dentro de sistemas na granja, inocular as sementes para depois colocar a semente na caixa da plantadeira. Por quê? Nós não vamos ter uma distribuição uniforme do inoculante colocado na caixa da plantadeira. Nós temos que manter essas sementes inoculadas protegidas do sol e do calor. E nós temos que semear logo após a inoculação, no máximo 24 horas. Enquanto que a inoculação no sulco do plantio, você prepara a cauda e vai plantar. E com relação agora aos benefícios da inoculação do arroz com uma bactéria que se chama Azospirillum brasiliensis, tipos ABV5 e ABV6. Aí entra a questão da multifuncionalidade que eu coloquei para vocês. O Azospirillum brasiliensis no arroz, ele promove o crescimento de raízes, ele promove uma maior produção da parte aérea, de massa da parte aérea, massa em número de panículas. Então, nós temos um número maior de panículas, nós temos um maior número de perfilhos, e quando nós temos um maior número de perfilhos, perfilhos estão relacionados à produção de grãos. Então, significa uma maior produção de grãos. Vocês vejam aqui
uma planta sem azospirilo, uma planta com azospirilo, o número de perfilhos e sistema radicular, aqui o volume do sistema radicular que nós temos aqui, e aqui sem o azospirilo. Da mesma forma que com o azospirilo, e aqui sem azospirilo, vejam o volume de raízes, e aqui, da mesma forma, raízes, não temos esse volume, ou seja, são, temos raízes, poucas raízes, não é, comparadas com esse, quando nós colocamos o azospirilo. Então, nós temos, então, via essa bactéria Azospirillum brasiliense, uma produção de hormônios. Além dessa capacidade que tem essa bactéria, dessa funcionalidade, ela também solubiliza fosfato, ela produz siderófilos, os siderófilos que são importantes para a planta poder absorver ferro, ácido salicílico e ácido jasmonato, que são ácidos que ativam o sistema de defesa da planta, que podem tornar as plantas, inclusive, mais tolerantes a estresses abióticos e bióticos. Então, quando nós falamos na funcionalidade de uma bactéria, nós temos que ver exatamente tudo que essa bactéria pode aportar para a planta, que nesse caso, a planta de arroz. E essa funcionalidade toda, ela é explorada em nível de laboratório, são os testes que nós fizemos, muitos testes, muitas caracterizações, e além disso, as observações de campo que vão mostrando essa multifuncionalidade. Além dessa multifuncionalidade com relação a esses aspectos, o azospirilo, ele também, então, como eu disse, torna as plantas mais produtivas e saudáveis, então a resistência, incrementa o nitrogênio nos colmos, nas folhas e grãos, melhora os parâmetros fotossintéticos das folhas, ou seja, nós observamos um maior teor de clorofila nas folhas. E, em função desse maior desenvolvimento de volume de raízes, nós temos também uma maior área do solo explorada, onde nós temos, consequentemente, maior absorção de nutrientes e água. E aqui, então, vocês podem verificar, essa é uma foto uma foto de micrografia feita por um colega nosso na Embrapa, Giovanni Brito, que é da cultivar BRS Pampa inoculada com azospirilo no estágio V6. Então, agora, mostrando para vocês os resultados, então, do azospirilo brasileiro, que tem toda essa funcionalidade que eu apresentei para vocês, com relação a produtividade do arroz. Então, aqui um resultado de 5 safras agrícolas, de um estudo de eficiência agronômica do Azospirillum brasiliense, que foi realizado, então, aqui na Seção Experimental Terras Baixas, onde, então, nós conseguimos, com a inoculação da cultivar BRS Pampa CL, nós conseguimos retirar em adubação de cobertura 10 quilos de nitrogênio, trabalhamos com 110 quilos, sendo que 100 quilos, sendo que 90 quilos de nitrogênio em cobertura, e nós conseguimos, então, aqui uma produtividade de 12 mil quilos, 329, 12 mil quilos, 329, com uma diferença de 9 sacos por hectare em relação à adubação completa do azospirilum com 120 kg de N por hectare. E em relação somente a 120 kg de N por hectare, na cultivar BRS Pampa, nós tivemos uma diferença de 4 sacos por hectare quando nós colocamos o azospirilum. Então, o resultado desse estudo aqui, de 5 safras agrícolas, resultou no registro no Ministério da Agricultura de um inoculante à base, então, do azospirilum brasiliense com as estirpes ABV5 e ABV6. Quando nós, então, essa tecnologia anterior que eu mostrei para vocês era uma tecnologia de inoculação de sementes, os experimentos feitos com as sementes inoculadas tecnologia TS. Agora, esse outro resultado que eu estou agora mostrando para vocês é quando nós implantamos a tecnologia de inoculação de sementes no sulco do plantio. Então, trabalhamos novamente com a BRS Pampa CL, onde nós observamos, então, com a mesma bactéria, já médias de duas safras agrícolas,
nós observamos também uma diferença onde nós colocamos o azospirino no sulco de 9 sacos por hectare. Então, comprova o que nós observamos também na tecnologia TS, que a diferença foi, vocês podem ver, foi de 9 sacos por hectare quando nós colocamos o azospirino com uma dose de cobertura de nitrogênio, com uma dose de nitrogênio menor na BRS Pampa CL, ou seja, a cultivar BRS Pampa CL é uma cultivar que responde muito bem a doses de nitrogênio, principalmente de cobertura, doses menores de nitrogênio e cobertura, e responde muito bem à inoculação com o azospirino. Maria Laura. Pois não. Uma dúvida me surgiu, esse azospirilo já está no mercado? Hoje o consumidor que resolveu, eu quero colocar aí na minha área, ele encontra com facilidade, como é que está esse? Sim, Sérgio. Então, este registro, esse produto esse estudo que de 5 safras agrícolas, que gerou o registro, então já temos inoculantes no mercado com azospirilo brasileiro. Mas eu reforço que os inoculantes que devem ser buscados devem ser aqueles inoculantes que têm as estirpes ABV5 e ABV6, as duas estirpes. Temos várias indústrias que já possuem também esse inoculante com essas estirpes, azospirino brasileiro com essas duas estirpes, que são registrados para gramíneas, não especificamente arroz. Esse estudo, ele resultou em um que está sendo registrado incluindo o arroz, não é? Nós tínhamos ele registrado para milho, para trigo, para gramíneas, mas não tínhamos para arroz especificamente. Mas temos produtos no mercado, Sérgio, produtos de indústrias, produtos de alta qualidade, que eu já fiz a avaliação da eficiência agronômica, mais de um produto, de empresas, os produtores podem buscar e comprar com segurança. Okay. Com relação ainda, Sérgio, um outro trabalho muito interessante que eu realizei na safra 2020-21, que eu estarei repetindo agora na safra 2021-22, que foi a aplicação de uma substância única, que é uma fonte natural, que foi aplicado, então, nesta combinação com azospirino, com 110 quilos de N por hectare, mais um ortofosfato, um fósforo de alta solubilidade, que nós aplicamos, então, com a BRS Pampa CL, e tivemos um resultado fantástico de 13.260 quilos. É um experimento que foi colocado em faixas de 30 metros, na tecnologia TS. E quando nós aplicamos o azospirino com 110 quilos de N por hectare, a produtividade já foi muito elevada, 11.307. E quando nós adicionamos, então, essa substância única com esse ortofosfato, pós-plantio, junto com a aplicação da ureia em V3, V4 e da entrada do herbicida, nós aplicamos essa substância única, esse ortofosfato, e entrou a água em seguida. Nós tivemos, então, mais 39 sacos por hectare, ou seja, 17% de incremento na produtividade. Então, isso é muito importante, porque é uma substância única que maximiza, então, os benefícios dos micro-organismos, né, neste caso do azospirino, para a cultura do arroz irrigado. E, ao mesmo tempo, nós estamos acompanhando os indicadores microbiológicos de qualidade do solo e já em uma safra conseguimos verificar um aumento da atividade enzimática nessa área onde nós aplicamos essa substância única. Nós estaremos repetindo agora na próxima safra, e exatamente para poder ter um resultado bem robusto para o produtor poder, então, aplicar também no seu manejo. Maria Laura, o Rafael pergunta qual a dose de azospirilo no sulco de plantio. Então, Rafael, no sulco nós estamos aplicando
300 ml de azospirina. Certo? Vamos adiante. Bom, além do azospirino brasiliense, nós temos outras bactérias também que estão mostrando também excelentes resultados para a cultura do arroz, para as plantas de arroz. Então, aqui eu vou mostrar para vocês uma outra bactéria que é a Pseudomonas fluorensis. E quais são as funções dessa bactéria da Pseudomonas fluorensis? Também solubiliza fosfatos, também tem uma alta produção de enzimas e hormônios que promovem o crescimento. Exibe antagonismo contra fungos patogênicos. Comprovadamente, já em estudos, já mostrou a sua eficiência como um agente de biocontrole do fungo de solo, que é a Rhizoctonia solani, em arroz, e também do fungo causador que é causador da ferrugem da bainha, que é capaz de reduzir também a severidade da Bruzone, que é uma doença que afeta muito a cultura do arroz, principalmente aqui no Rio Grande do Sul, onde existem cultivares que apresentam alguma certa sensibilidade e também onde usam muita quantidade de nitrogênio, e aí a ocorrência dessa Bruzone. A questão da multifuncionalidade, então, da Pseudomonas fluorensis ainda é importante com relação ao arroz, porque a co-inoculação de uma Pseudomonas fluorensis com azospirino brasileiro aumenta o teor de nitrogênio mineralizado no solo, aumenta a atividade da nitrogenase na rizosfera do arroz, resultando no aumento da produção de biomassa da raiz e da parte aérea das plantas de arroz. Então, aqui vocês podem ver uma imagem de uma Pseudomonas fluorensis, aqui no meio de cultura Kingbee, onde ela produz esse pigmento fluorescente pioverdin. Então, quais os resultados que nós encontramos quando nós fizemos, então, essa co-inoculação do azospirilo com uma Pseudomonas em arroz? Média de 2 safras agrícolas, com tratamento de sementes com inoculantes, né, à base de Pseudomonas fluorensis e azospirino brasiliense, esses tipos ABV5 e ABV6. Em relação ao controle de 120 kg de N por hectare, na cultivar Pampa, de 11.307, nós conseguimos 11.553 mais 5 sacos por hectare. Então, também, a co-inoculação do azospirino com a Pseudomonas fornece ao arroz um incremento de produtividade. Além de todos esses outros benefícios que eu coloquei agora no slide anterior, de proteger a planta contra doenças. Outra bactéria que eu gostaria de falar para vocês também, que tem grandes benefícios para as plantas de arroz, que são os bacilos, são os diferentes gêneros de bacilos. Os bacilos, eles controlam diversos fungos pela ativação do sistema de defesa da planta. Eles possuem estruturas de resistência, eles promovem o crescimento de plantas, têm a capacidade, muitos gêneros de bacilos têm a capacidade de controlar nematoides, produzem também biofilmes, produzem antibióticos e são grandes solubilizadores de fosfato. Inclusive, nós temos no mercado já um produto comercial, que também está sendo avaliado, nós estamos avaliando aqui no arroz, que contém dois gêneros de bacilos para solubilização de fosfato. Então, essa grande capacidade do bacilo, das bactérias do gênero bacilos, é porque elas possuem essas estruturas, formam esses esporos, essas estruturas de resistência, que conferem também uma adaptação a estresses ambientais. Então, por isso, eles são mais persistentes, resistentes nos nossos solos, ou seja, nós podemos, quando fizemos uma análise do microbioma, encontrar bacilos nos nossos solos, muito mais do que outras bactérias. Por quê? Porque eles possuem essas estruturas de resistência, então tem essa capacidade de permanecer dentro de populações ativas nos solos.
E dentro desses grupos de gêneros de bacilos, nós temos os bacilos thuringiensis, subtilis, púmulos, amilofaciens, os licniformes, os metilotróficos. Então, alguns desses realmente são mais, estão compondo produtos que são mais indicados para controle biológico, mas também temos aqui alguns desses gêneros que já estão compondo produtos, então, para solubilização de fosfato. E aí eu vou mostrar para vocês, então, já um resultado muito interessante com relação a dois bacilos, então, o bacilo megatério e os substilos, que compõem um produto para solubilização de fosfato, que onde nós estamos trabalhando, então, no planossolo áprico, também com a BRS-Pampa-CL, no planossolo áprico, onde nós aplicamos esses bacilos com... sem bacilos, reduzindo fósforo, e colocando bacilos com a redução do... Eu trouxe aqui esse dado só para vocês, então, terem uma ideia com relação ao comportamento, então, da redução do fósforo com bacilos e sem bacilos, e quando nós temos 100% da adubação do fósforo, recomendada perante análise de solo, sem bacilos. Então, o que nós observamos aqui? Quando nós adicionamos o bacilos, esses dois gêneros de bacilos aqui, com metade, então, da adubação fosfatada, que era recomendada para cultura, nós saímos, então, de 11.240 quilos por hectare para 12.471 quilos por hectare. Ou seja, nós tivemos mais de 21 sacos por hectare quando nós reduzimos... Nessa condição de solo que eu tenho aqui, que eu estou estudando, onde eu tenho muito fósforo absorvido no solo, e onde constantemente, em cada safra, estão sendo feitas adubações fosfatadas. E em função disso, nós temos muito fósforo retido no solo. A entrada desses bacilos, com essa alta capacidade de solubilizar esses fosfatos retidos, e os fosfatos estão sendo adicionados naquela safra, via o adubo, possibilitou esse ganho de produtividade, então, não colocando, então, o que seria perante a recomendação, o 100%. Dessa forma, Sérgio, nós estamos já para o encerramento da nossa apresentação, salientando, então, que toda essa multifuncionalidade que eu estou apresentando para vocês, de micro-organismos, que estão resultando em benefícios para o arroz, nós fizemos muitos estudos em laboratório de compatibilidade. Nós estamos estudando nas caudas que são formadas no campo, com a combinação desses micro-organismos para a inoculação no suco do plantio. Nós estamos analisando as caudas, vendo a viabilidade, a concentração celular, a sobrevivência. Todo esse estudo é feito em laboratório e, fora isso, vendo a toxicidade o antagonismo, não é, entre um fungo, uma bactéria, ou entre um insumo químico, no caso a toxicidade, bactérias e fungos, entre bactérias e fungos e insumos e outros insumos biológicos. Resumindo, não podemos pensar em fazer as combinações de biológicos sem estudar a compatibilidade em laboratório. E também não podemos deixar de estudar a toxicidade nas combinações de biológicos com insumos químicos. Aqui eu vou mostrar para vocês um trabalho de uma rentabilidade que foi feito dentro desse estudo do registro do azospirilo, para vocês terem uma ideia do ganho que o produtor ele tem ao combinar adubação nitrogenada com o inoculante, no caso, o azospirilum brasiliense, onde, na safra 2017-18, no município de Camaquã, com a cultivar BRS Pampeira, com 82% da adubação nitrogenada, ou seja, o produtor ele reduziu um pouco a adubação nitrogenada e adicionou o azospirilum brasiliense, ele conseguiu um ganho em reais, não é, de R$ 318 por hectare. Também no município de Camaquã, na safra de 2018-19, já com uma outra cultivar, a Irga 424 RI, onde o produtor ele não alterou a adubação,
mas ele adicionou o Azus Perigo Brasiliense. Ele teve um ganho de R$ 677,11 por hectare. E no município de Mostarda, na safra 2017-18, num solo mais, inclusive, arenoso, com a BRS Pampa, com 100% da adubação nitrogenada, ou seja, a adubação nitrogenada do produtor, ele não quis reduzir a adubação, mas ele adicionou o azospirilo. E vocês vejam o quanto ele ganhou em produtividade e quanto foi a rentabilidade, que foi de R$ 2.025,91 por hectare. Considerando hoje, como o Sérgio colocou logo na apresentação, o custo do fertilizante nitrogenado, o custo do fertilizante nitrogenado para o produtor é dólar. 70% da ureia que é utilizada no Brasil é importada. Segundo produtores, estão me colocando aqui na região sul do Rio Grande do Sul, que o custo da ureia com frete está chegando em alguns municípios a R$ 3.000, R$ 4.000 a tonelada. Da mesma forma, eu vou falar para vocês o custo do cloreto de potássio, que também é praticamente todo importado para o Brasil. O custo deste adubo hoje para o produtor, que também chega próximo a R$ 3.500, R$ 3.800 a tonelada com frete na propriedade. É um custo altíssimo. Então, também nós estamos caminhando na pesquisa para buscar também micro-organismos solubilizadores de potássio. Nós também precisamos de outras fontes de agrominerais eficientes, com estudos de avaliação de eficiência agronômica, com micro-organismos solubilizadores de potássio, uma outra alternativa, para colocar uma outra alternativa para os produtores. O custo do inoculante hoje, base do azospirilo, Sérgio, é de em torno de R$ 10 por hectare. Pode chegar a 10, até menos. Então, o inoculante, o benefício que ele traz para o arroz, ele é muito grande. E o produtor podendo reduzir um pouco a sua adubação nitrogenada de cobertura, ele já vai ganhar muito em produtividade e em rentabilidade. E com isso nós finalizamos, então, salientando sempre que nós estamos, então, hoje trabalhando nessa equação de tecnologias de baixo carbono, com associado à saúde do solo, pensando sempre na saúde do solo, e agora nós temos uma ferramenta importantíssima para avaliar essa saúde do solo, que é a bioanálise do solo, desenvolvida pela Embrapa, pela doutora Ieda Mendes, da Embrapa Cerrados, que já tem hoje um grande grupo de laboratórios que já estão credenciados para fazer essa análise da saúde do solo, que vai essa equação vai culminar com a sustentabilidade da horticultura. Então, eu agradeço a atenção de todos e fico à disposição, então, aqui para outros questionamentos. Obrigado, Maria Laura. Excelente apresentação, excelente trabalho que tu coordenas, né? Nós temos aqui nos acompanhando pessoas de todo o Brasil, né? Nós temos aqui a Cássia, né, que trabalhou muito tempo contigo, né, nesses experimentos. Hoje ela trabalha justamente com empresas nessa área da comercialização desses produtos. A gente percebe que realmente é um universo que a gente tem pela frente, né? Nós temos tido vários exemplos de trabalhos com uso de micro-organismos, tu citaste bem a questão dos trabalhos da Embrapa Cerrados, né? O Biomafos, enfim, nós temos tantos outros trabalhos sendo feitos ao longo desses últimos anos, justamente buscar alternativas para um problema seríssimo que nós temos hoje, que é o custo de produção, né? Todas as gramíneas, de modo geral, elas dependem, né, muito do nitrogênio para poder potencializar, né, a sua produtividade. E a gente começa a observar hoje que os custos que estão, está ficando muito, muito difícil de o produtor conseguir ter retorno. E como já se evoluiu muito nas leguminosas, principalmente a inoculação da soja, por exemplo, né, foi
um ganho fantástico. Nós hoje temos aí materiais, né, como o Azospirillum, né, que tu citaste, como tantos outros que a gente tem muito ainda a estudar, mas o fato é que já tem alternativas, né? Quando eu te perguntei antes com relação à comercialização, né, porque muitas vezes a gente, o produtor, né, o técnico, ele fica um pouco assim agoniado, que às vezes ele ouve informações de muito trabalho de pesquisa nessa área e quando vai precisar do produto, né, ainda não temos no mercado, né? Mas hoje já temos no mercado. Então, hoje o produtor já pode utilizar, já tem tecnologia. E é importante a gente deixar muito claro, né, Maria Laura, que quando vai ser aplicado, né, esse tipo de bioinsumo, digamos assim, né, a gente tem que tomar esses cuidados, né? Tu bem falaste com relação à questão das misturas, né? A gente, às vezes, observa que na tentativa de diminuir um pouco o custo, né, acaba que o produtor coloca tudo ali dentro do mesmo tanque, né? Muitas vezes chega até a colocar o químico com o biológico, né? E isso é um problema também. Não adianta nada a gente querer trabalhar com um produto biológico, né? E cometer esses erros, né, Maria Laura? Essas misturas a gente tem que tomar um cuidado muito grande, né? É, perfeito, Sérgio. A grande preocupação, né, que o produtor tem que ter, como você colocou, é, primeiro, ter um produto de qualidade. Não tem como pensar em preparar um produto numa propriedade, colocar uma bactéria, colocar um fungo e achar que aquele fungo está chegando lá na semente com eficiência. Não chega. E aí a frustração do produtor, ele é muito grande. Ele desacredita no biológico. É. E não é essa a realidade. Então eu digo para vocês que hoje, no caso da soja, o inoculante da soja, ele é produzido pelas indústrias no Brasil, que tem um altíssimo nível de tecnologia dentro de cada embalagem daquelas, quer seja um inoculante líquido ou turfoso, ou seja, o turfoso tem uma turfa de altíssima qualidade, de granulometria fina, de esterilização, que vai enriquecida, que vai proporcionar o que nós chamamos de shelf time, uma vida mais longa do produto, na prateleira, não é? Os líquidos, eles têm osmoprotetores, substâncias osmoprotetores, que vão proteger as bactérias dessas altas temperaturas, dessas situações que nós temos principalmente no Cerrado, lá no centro do Brasil, dessas altas temperaturas. Então, nós temos um conjunto de tecnologias que não é simplesmente uma bactéria dentro de um saquinho. Não, tem muito estudo ali, estudo que não é... Você veja bem, né, Sérgio? Para registrar um produto pronto, não é? Já é uma indústria que já produziu, mas que nós temos que fazer uma avaliação de eficiência agronômica para uma nova região, no mínimo são 5. Foi o que resultou esse registro que eu realizei o estudo agora, foram 5 safras agrícolas. Sim. Então, desenvolver uma nova bactéria. Se hoje, daqui a um mês, 2 meses, 3 meses, for lançado um novo produto com uma nova bactéria, com outras funcionalidades, você vai olhar aquele produto, no mínimo vai ter 10 anos de estudo de pesquisa. É muito trabalho. Claro, claro. Muito sério. Que toda a equipe que trabalha, todos os grupos de pesquisa que trabalham desenvolvendo esses produtos fazem para dar segurança para o produtor. Para exatamente não só a segurança para o uso lá no seu sistema de produção, mas para quem também maneja aquele produto. Perfeito. E como é que você pode colocar na mão de um funcionário de uma fazenda um produto que você vai multiplicar, que possa ter enterobactérias, estafilococos, que possa ter Escherichia coli e tantas outras, né, que são bactérias patogênicas para o homem. Não é possível isso. A gente poderia resumir, Maria Laura, se hoje, por exemplo, não é possível produzir um adubo químico em casa, né, eu não consigo fazer uma formulação de NPK aí, de adubo químico, eu tenho que comprar esse adubo químico, né? Porque ele me garante, né? A gente sabe que das fontes orgânicas até existem
formas da gente buscar substituição, mas substituir exatamente aquele produto, né, aquele adubo químico por um outro feito em casa, não é possível. Nós não podemos incorrer no erro de achar que a gente vai encontrar um produto que levou 5, 10 anos de estudos dentro das empresas de pesquisa, que está lá embalado com um certificado de garantia, com o apoio da Anvisa, do Ministério da Agricultura, e aí, de repente, eu vou conseguir, vou querer fazer aquilo em casa e vou achar que vou ter aquele produto. É meio, mais ou menos essa é a comparação, né? E aí eu queria te aproveitar, o Rafael, ele é lá de Formoso do Araguaia, né? Ele coloca aqui no chat que diz que é muito interessante esse trabalho, e aí ele diz que pena que a região é carente desses estudos. Eu te pergunto, Maria Laura, esse trabalho que tu faz aqui na Embrapa Clima Temperado, no sul do Brasil, ele pode ser replicado? Vamos dizer assim, eu posso utilizar o mesmo inoculante que tu utilizasse aqui lá na região do Cerrado, por exemplo? Sim, não, a questão da eficiência com relação à cultura, ela está se mostrando, ô Sérgio, é interessante, agora vem um questionamento até, vai em direção a isso que o Rafael está colocando, de produtores com relação a, por exemplo, ao pré-germinado. Mas será que o azospirilo também vai funcionar no pré-germinado? Até em relação a sistemas de cultivo, né? E os pré-germinados a gente sabe que tem um pouquinho aqui no Rio Grande do Sul, diminuiu muito, mas tem muito ainda em Santa Catarina, não é? E aí, bom, mas Santa Catarina também já é uma outra condição da climática. Mas o grande detalhe é saber exatamente, será que a bactéria vai conseguir infectar a semente naquela condição que está sendo colocado o inoculante naquele momento? E por isso, Rafael, que também nós agora na pesquisa, nós também estamos estudando esse sistema, no caso do pré-germinado, os estudos já estão sendo feitos aqui no meu laboratório, testando, simulando a condição que o produtor utiliza, para ver se lá no final, depois, quando essa semente chega, ser colocada lá no barro, lá no campo, no sistema de pré-germinado, se eu vou ter lá ainda a bactéria colonizada pelo azospirilo. Então, o detalhe todo na sua região, da mesma forma, é fazer um bom processo de inoculação da semente. Porque no momento que você faz o bom processo de inoculação da semente, você vai ter a infecção da semente. A infecção da semente e essa bactéria, que é o azospirilo, ela vai colonizar todo o interior da planta do arroz. Então, a eficiência está aí, e não em função da sua condição edafoclimática. Ótimo. E o Maian aproveita aqui e pergunta assim, qual a causa da variação de respostas em função dos genótipos de arroz, pensando em FBN? Como é o nome de Jean? Maian, com relação ao milho, isso acontece mais, porque nós temos muitos híbridos no milho, não é? Então, isso é mais corrente acontecer. Mas no caso do arroz, não. Como eu mostrei para vocês, ele já foi testado nas cultivares da Embrapa, já foram testados em cultivares também de outra instituição, que é o IRGA, aqui no estado, que também respondeu em área de produtor, respondeu muito bem ao azospirilo. Não vai ter tanta variação no caso do arroz, quando nós estamos trabalhando com arroz que não é híbrido, né? Como eu estou dizendo, os híbridos, que não é o caso do arroz, é o caso que acontece mais em milho, é que poderia acontecer e acontece essas variações. Mas no caso do arroz, não. Nós temos exemplos até na Espanha, onde utilizam azospirilo lá, onde inoculam arroz na marisma de Dalmopugir, e os resultados são excelentes também. Então, a gente consegue já transpor também até outros ambientes e verificar com outros cultivares que tem uma excelente resposta. Como eu disse, o grande detalhe é o processo de infecção da semente. Uhum. Não sei se seria motivo de mais uma aula, mas ele pergunta aqui, né, de que forma que ocorre a transferência do nitrogênio fixado pelo azospirilo para a planta? Não sei se dá para resumir aí numa resposta. Vamos resumir. Esse é um processo bioquímico, é um processo interno, ou seja, no momento que há essa colonização, essa infecção da planta, que a gente chama da semente,
que o azospirilo, então, ele vai colonizar o interior da planta e vai começar a se desenvolver as rotas bioquímicas. Produção de enzimas vão ocorrer, então vai ocorrer a atividade da nitrogenase também. Então, esse aporte que ele faz de nitrogênio, que vai contribuir para a planta também, via todo um sistema de uma rota bioquímica no interior da planta. Tá ok. Nós temos aqui também, Maria Laura, nossa audiência fiel, né, o professor Edson, da Escola Agrícola lá de São Lourenço. Ele está sempre nos prestigiando, nos acompanhando, né? Ele é um defensor, né, desse trabalho com agroenergias renováveis, né? Ele até usa aqui o projeto Escola Sem Veneno, né? Então, a gente sempre agradece muito a participação do professor Edson. O Gildemar está parabenizando pela apresentação, né? A gente teríamos, assim, muitos outros assuntos para tratar, Maria Laura, mas a gente sabe que a gente também tem os compromissos de tempo, né? Então, eu agradeço muito ali a tua participação, a tua apresentação, né? E gostaria que fizesse, então, as considerações finais aí para a gente dar a conclusão na nossa tarde de palestra aí. Então, o que eu gostaria, então, de deixar registrado, Sérgio, é que nós temos um cenário muito positivo no Brasil para o uso de produtos biológicos, tanto para controle biológico, quanto para inoculantes, para fixação biológica de nitrogênio, para solubilização de nutrientes, para promoção de crescimento. E muitos micro-organismos virão em novos produtos que serão lançados pelas empresas. Além desses que eu já apontei para vocês, outros estarão chegando no mercado e com grande base de estudo e de qualidade. Então, o que eu deixo registrado é que a qualidade, ela é fundamental para a gente ter a resposta desse uso de biológicos na agricultura. Temos que ter qualidade. Perfeito. Muito obrigado, Maria Laura. Mais uma vez, parabéns pelo trabalho, pela apresentação. Nós gostaríamos de convidar, né, a nossa audiência para que acompanhe a programação da Embrapa Clima Temperado na Expo Inter 2021. Esse ano nós temos um trabalho híbrido, que nós chamamos. Nós temos um stand institucional no Parque de Exposições de Assis Brasil, né? Hoje a nossa colega Andréa Noronha está nos representando no espaço físico da Embrapa, colocando as tecnologias, né, que a Embrapa possui hoje disponível para a população que está visitando o parque. E nós temos essa programação virtual, né, onde a gente tem a oportunidade de poder mostrar todas as ações de pesquisa que a nossa unidade está fazendo, e não só a nossa unidade, né, Maria Laura? Nós temos hoje 12 unidades da Embrapa que estão participando da Expo Inter através dessa programação virtual. Digamos que de todos os males que a pandemia nos trouxe, né, um bem foi a evolução dos sistemas que a gente tem hoje de transmissão, né, a qualidade, né, de transmissão de imagens, né, isso faz com que a gente consiga estar mais próximo, né, do setor produtivo, né, os técnicos, os produtores conseguem participar de várias ações. E para nós finalizarmos, né, hoje nós teremos a partir das 18 horas, né, a live com o nosso colega Parfit, com toda a equipe do projeto Suco Camaleão, onde vai estar sendo abordado justamente mais essa tecnologia, né? Como que a gente pode produzir as culturas anuais de verão em terras baixas, né? Com o uso da tecnologia do suco camaleão, né? Com o uso dos inoculantes, né, Maria Laura? A gente vai evoluindo, vai conseguindo fazer com que o setor consiga manter produtividade, como tu falasse, qualidade no que produz, e com isso, então, consiga fazer desenvolver cada vez mais a nossa região. Então, eu agradeço muito, né, a tua participação, a tua presença, a tua fala, né, e fico convite para logo mais. Muito obrigado à nossa audiência, né, mais uma vez, a gente convida para toda a programação da Embrapa. Um abraço a todos e até uma próxima. Tchau!